Esse vídeo foi potencializado por um PC First Place comprado na Rockets. Comprando qualquer máquina, você leva um mousepad da Patifaria na faixa. Links na descrição. Se você viu o meu último vídeo, você viu que eu citei rapidamente ali uma questão de problema na última geração. Foi o vídeo que eu falei sobre The Witcher e as recomendações mínimas, né? E aí eu dei uma citada rápida ali nos problemas da nova geração de consoles, pelo menos na minha opinião, pelo menos é o problema que eu enfrento no PlayStation 4 e também no Xbox One, que é a falta de espaço de armazenamento, jovens. E pois é, e finalmente, qual que é a parada, qual que é o grande problema, né? A memória do PlayStation 4 e do Xbox One é expansível, porém, o tipo de memória que você tem que adaptar normalmente é um pouquinho mais difícil de achar e tem um custo um pouquinho mais elevado. Como eu já falei em alguns vídeos, eu não sou muito expert em hardware, mas eles falam que as medidas e tudo mais, né? Eu, particularmente, eu não pensei nunca em aumentar o espaço de armazenamento do meu PlayStation 4, mas porque eu tenho uma internet muito potente. Então, eu posso me dar o luxo de baixar o jogo no dia que eu quiser jogar ele, tá ligado? Porém, os jogos estão saindo com pelo menos 40 GB de espaço, então se você quiser jogar o Call of Duty e você não tiver uma internet de fibra, você vai precisar de uns 2, 3 dias pra baixar esse jogo, certo? Até no disco você tá tendo que instalar o jogo no HD, então porre, porque aí você vai ter que ir lá e sempre instalar. Enfim, o espaço de armazenamento do PlayStation 4 e do Xbox One, pelo menos nesse primeiro ano, foi terrível. O Xbox One vai sair agora com uma versão de 1 TB, mas a princípio o padrão é 500 GB. Bom, pois finalmente está saindo uma adaptação para aumentar e resolver este primeiro problema da nossa nova geração, que é a falta de espaço. É um hub, um adaptador para o PlayStation 4. Você encaixa ele em cima, né, do PlayStation 4, assim, fica com um design até bonito, né? Eu vou deixar o link da Eurogamer aí na descrição, tem uma imagem dele lá, beleza? E, cara, é um dock e ele permite que você coloque mais HDs, podendo expandir o HD do seu PlayStation 4 para até 6 GB e 8 GB. Pois é, são os exemplos ali, pelo menos, que tem no site. E porque, outro detalhe, né, aparentemente, hoje em dia ainda, você não consegue nem instalar jogos no HD externo, então não resolve 100% da situação do console. Então, esse tipo de coisa é o tipo de solução que precisamos para a nossa nova geração, até porque quanto mais jogo vem, menos espaço existe. Quanto tempo vocês demoraram, vocês donos de PlayStation 4 e Xbox One, quanto tempo vocês demoraram para lotar a memória dos seus videogames? Eu levei exatamente 8 meses, eu lotei a de ambos os videogames, e eu não peguei todos os jogos, eu pulei muitos jogos de esporte, NBA, NFL e tal, porque se você pegou todos, amigo, não deu 3 meses de memória. Então, realmente, quando eles lançaram, eles lançaram a geração, tipo, eles pensaram muito na potência do console, mas eles não pensaram que os jogos ficariam maiores. Esse eu acredito que é o erro que aconteceu. Enfim, queria saber de vocês, vocês veem isso realmente como um problema? Aqui no Brasil, isso é muito problema, principalmente por causa da nossa internet, né? Mas eu queria saber de vocês aí a opinião, deixem aí nos comentários, conto com a participação de vocês. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui, um abraço do Patife, até a próxima e valeu!